Quando Mário de Andrade fala sobre o cavalo marinho, ele usa o nome de Bumba Meu Boi. Para ele, essa é a dança dramática mais original e complexa que a gente tem. Ele usa esse nome de dança dramática para todas as manifestações coletivas que envolvem dança, música e uma teatralidade. O cavalo marinho é uma versão estendida dos reisados. Então, para falar sobre as origens do cavalo marinho, a gente tem que falar sobre as origens do reisado. Os reisados acontecem principalmente na região nordeste do Brasil. O formato em cortejo, o período em que eles ocorrem e o nome remete às janeiras e reisadas portuguesas, que eram grupos musicais que saíam em procissões nessa época, entre o Natal e o Dia de Reis, fazendo louvação à casa das pessoas. Com o tempo, alguns reisados vão se agrupando e deixam de ser feitos em forma de procissão. Daí o que se imagina é que nesses novos agrupamentos se manteve o nome de um dos reisados. Esses novos grupos têm as suas particularidades, mas o que todos têm em comum é o momento de representação da morte do boi. Essa figura mítica do boi sempre foi forte no imaginário do povo. Talvez por isso que tenham permanecido nomes como Bumba Meu Boi, Boi de Reis, Boi de Mamão, mas tem também nomes como Alto de Guerreiros, Cordões de Bichos, Cavalo Marinho. Dizem que remete a um cavalo que veio de Portugal, que trotava muito bem e parecia uma dança. Outros dizem que se refere à figura de um capitão, que era de uma família marinha, uma família muito importante no período. Outros dizem que remete a um chicote, que era feito de tira de pele de hipopótamo, e esse chicote chamava cavalo marinho. E tem também quem diga que a dança do capitão marinho, na movimentação dela, se parece com o movimento do bicho aquático cavalo marinho.